Doutor Beliseu da R-Portes Acessórios, eu tô aqui com a Hilux 2020, trocando esse cabo de abertura aqui, ó, do abastecimento. Eu vou dizer pra vocês o que acontece. Esse cabo foi comprado na internet, o cliente comprou e trouxe, e ele veio, ficou muito esticado. Quando você montava ele no lugar, ele ficava exatamente assim, ó, apertado, ok? Ficava puxado o tempo todo. E não tinha muito o que fazer. Eu vou já dizer pra vocês o que eu fiz. Peguei mais ou menos no meio do cabo aqui pra ficar um lugar mais escondidinho. Ele é bem molinho, ele é só um plástico. E eu cortei esse plástico aqui, mais ou menos uns 10 centímetros, conforme precisar. Uns 10 centímetros não, desculpa. 1 centímetro. Então isso aí vai variar do tanto que você vê necessário. Vai cortando aos pouquinhos, ó. Você vai cortando, que esse tanto que ele vai diminuindo aqui nesse canduíche, vai aumentando no cabo. E é onde que vai dar certo lá, beleza? Aqui eu cortei, ó. 10 centímetros deu certo, agora ele vem com essa buchinha aqui. Eu passo essa própria buchinha aqui por cima, amarrei com enforca-gato. Passo ela aqui, trava ela aqui certinho no enforca-gato. E fica bacaninha, beleza? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, agora tá sobrando aqui certinho. Se encaixa ali, ó. Travou. Vou abrir aqui pra vocês verem. Ó. Abriu lá. Beleza? Então bem simplesão aí. Essa dica pra vocês aí. Você comprou um cabo da internet, alguma coisa do tipo. Não deu certo você colocar. Você pode usar essa forma que eu te passei aí. Cortando um pedacinho do canduíche que dá certo. Beleza? Gostou do vídeo? Deixa o like, se inscreve no canal e compartilha o vídeo.